mais infraestrutura para conhecer a maior floresta urbana do mundo. O Parque Nacional da Tijuca, também chamado de Complexo das Paineiras, ganhou um novo centro de visitantes. O projeto reforça as obras feitas no Rio de Janeiro para as Olimpíadas. Para receber melhor os mais de 3 milhões de visitantes por ano no Parque da Tijuca, foi criado um centro de visitantes com espaço gastronômico, sinalização, loja, salão de exposições e uma nova bilheteria para o Corcovado. A inauguração contou com o ministro do Meio Ambiente, José Sarney Filho. A ideia é que o visitante possa apreciar as belezas naturais, mas também conheça mais sobre as unidades de conservação. Dá mais conforto para os nossos visitantes do Corcovado, mas muito mais do que isso, a gente quer trazer esse visitante, que é o turista que vem para o Brasil, considerando o Corcovado um programa obrigatório, e mostrar para ele o que é o Parque Nacional da Tijuca, o que é esse patrimônio ambiental, a importância dos serviços ambientais que os parques nacionais prestam, e cumprir uma função de ser um portal do Sistema Nacional de Unidades de Conservação. O ministro do Meio Ambiente disse que a inauguração vem em um momento oportuno, onde milhares de turistas vão estar no Rio de Janeiro acompanhando as Olimpíadas. É um momento olímpico, nós estamos com turistas de todo o mundo aqui. O Rio se tornou realmente uma caixa de ressonância global nesse momento e acho que a inauguração desse centro de visitação moderno, que dá informações não só sobre esse parque, mas dá informações sobre meio ambiente, dá informações sobre outras unidades de conservação, é muito importante.